Olá pessoal, tudo bem? Aqui é o professor Reginaldo Antunes da Laudo Master. E esse vídeo aqui é o vídeo do sorteio da pessoa que vai ganhar um curso de avaliação de imóveis urbanos. Vocês se lembram, a gente está vivendo essa tragédia climática que acometeu o estado do Rio Grande do Sul. Nós temos muitos amigos lá, muitos parceiros de negócios, muitos alunos. O povo, de maneira geral, precisa, né, de ajuda. E para fazer a minha parte, eu propus aqui um sorteio entre as pessoas que fizessem uma doação de um Pix para uma organização lá do Rio Grande do Sul. A organização em questão, pessoal, é a Amostrando. A Amostrando é uma plataforma que eu utilizo para pesquisa e avaliação de imóveis. Eu indico, eu já testei várias plataformas, mas a plataforma do Amostrando realmente é a melhor para pesquisa. E o nosso amigo Tobias, o CEO da Amostrando, ele está com uma campanha de arrecadação de doações. Ele é do Rio Grande do Sul, foi afetado, mesmo assim está ajudando, está fazendo a parte dele como voluntário, está distribuindo muitos produtos. Ele está no local, ele sabe as necessidades. Então, ele, com essa campanha de arrecadação de fundos, ele tem comprado lá os itens necessários, tem distribuído e tem mostrado isso nas redes sociais da amostrando.online, ok? Então é o seguinte, eu fiz uma proposta. Quem fizer sua doação de valor mínimo de R$ 30 para esta campanha, eu ia sortear uma licença no meu curso de avaliação de imóveis urbanos. Então aqui está a lista das pessoas que fizeram a doação. Foram 10 pessoas, aqui vocês estão vendo, que fizeram a doação. José Francisco Hilbert, Giovana dos Santos Oste, Jordão Andrés Casimiro Belo, Eduarda de Souza Paz, Rodrigo Piccoli Rosa dos Santos, Eliane Gonçalves, João Paulo Gonçalves de Oliveira, Antônio João Mialite, Jordana Marafon e Bruna Gomes Carvalho. Pessoal, aqui nessa coluna estão os DDDs, né, dessas pessoas, aqui os números de telefone, eu cobri aqui, né, por questão de privacidade. Então vamos lá, eu vou fazer o sorteio e para fazer esse sorteio eu vou usar essa plataforma aqui, é o sorteador.com.br. É uma plataforma aqui online para fazer sorteios, tá? Então eu posso fazer sorteios através de números, através de nomes. Então, aqui no caso, através de nome, tá? Eu vou sortear um item na lista abaixo. Para isso, eu vou copiar aqui o nome das pessoas, dessas 10 pessoas. Vou copiar e vou colar aqui. Colei. Vamos lá, vamos ver se tem 10 nomes mesmo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 pessoas. O primeiro é José Francisco, a última é a Bruna. Primeiro José Francisco, última Bruna. Então tá tudo perfeito. Eu vou fazer agora o sorteio. Deixa eu fazer umas configurações aqui, pessoal. Eu tenho que clicar aqui um pouco abaixo, opções de sorteio. Eu vou adicionar uma contagem regressiva para ficar mais emocionante, tá? E a hora que eu clicar aqui, vai iniciar o sorteio. Vamos lá? Eu vou clicar e vou continuar falando para vocês verem que não teve edição aqui nesse vídeo. Então vamos lá. Um, dois, três, já cliquei, vou continuar falando. O sorteio está sendo processado. 4, 3, 2, 1, 0. Estou ficando sem fôlego e a pessoa sorteada é Eduarda de Souza Paz. Parabéns, Eduarda. Eu vou fazer contato contigo pelo Instagram, lá pelo direct, para te dar as instruções de acesso ao curso. Para vocês saberem, esse sorteio aconteceu no dia 17 de maio de 2024, às 10 horas e 18 minutos. Foi uma pessoa sorteada em 10 itens. Pessoal, como eu falei, parabéns, Eduarda de Souza Paz, você recebeu aí, ganhou de presente essa licença do curso de avaliação de imóveis. E você que contribuiu, mas não foi sorteado, você fez uma doação de pelo menos R$ 30. Teve pessoas que doaram 40, 50, teve gente que fez até R$ 60, se não me engano. Então, se você não foi sorteado, você contribuiu para essa causa lá do Rio Grande do Sul, essa vaquinha lá da Amostrando Online, tá bom? Eduardo, parabéns para você. A todos os demais, agradeço muitíssimo, muitíssimo a participação de vocês, ok? Fique com Deus aí. Grande abraço.